Eu enterrei o machado no peito do meu meio-irmão enquanto ele gorgojava o nome da minha esposa, os olhos vidrados em choque e traição. Minha mulher, com a barriga inchada de 7 meses, riu na minha cara quando eu exigi o teste de DNA, dizendo que o sangue nas veias do filho seria uma maldição que eu merecia. Naquele instante, sob o sol impiedoso de Lisboa, jurei que a vingança seria tão lenta e cortante quanto as facas que forjei na minha alma partida. O sol de verão em Lisboa batia forte nas calçadas de pedra da Baixa, transformando o ar em uma sopa espessa de calor e cheiro de mar. Eu caminhava pela Rua Augusta, o coração martelando como um tambor de fado desafinado, carregando nas mãos uma sacola de compras do mercado, pão fresco, queijo de azeitão, um buquê de flores silvestres que eu havia colhido nas margens do Tejo só para ver um sorriso no rosto dela. Ana. Minha Ana, com aqueles olhos castanhos que pareciam poços de mel quando estávamos sozinhos no nosso apartamento apertado no Chiado. Fazia 7 anos que nos casamos na pequena igreja de São Roque, com o padre resmungando bênçãos em latim enquanto o cheiro de incenso se misturava ao perfume dela de lavanda. 7 anos de noites em que eu voltava exausto da oficina mecânica em Alcântara, as mãos sujas de graxa, e ela me esperava com um prato de bacalhau à brás e um copo de vinho verde gelado. Era a nossa vida, simples como o pão que eu carregava, mas profunda como o rio que cortava a cidade. Mas naquela tarde, algo mudou. Eu entrei em casa, o apartamento com suas paredes azulejadas rachadas pelo tempo, e encontrei deitada no sofá, a mão pousada na barriga que crescia a cada dia. O nosso filho, ou assim eu pensava. Ela ergueu o olhar, e havia uma sombra ali, um véu que não existia antes. João, disse ela, a voz baixa como o sussurro de uma brisa atlântica, senta-te. Temos de falar. Meu nome na boca dela soou como uma acusação, e eu larguei a sacola no chão, as flores esmagadas sob meus pés. O que veio a seguir foi um soco no estômago. Ela estava grávida de 4 meses, sim, mas o pai. O pai poderia não ser eu. Não era uma confissão direta, não ainda. Foi mais sutil, como o veneno que se infiltra devagar no vinho. Eu errei, João. Mas é o nosso filho agora. Não estragues isso com dúvidas. Dúvidas? Elas já estavam ali, enraizadas como as oliveiras centenárias no alto de Santa Catarina. Eu me lembrei das noites em que ela saía para encontros com amigas, em Belém, voltando tarde com o cabelo desgrenhado e um cheiro de tabaco que não era o meu. E então, o nome quicou na minha mente como um tiro, Miguel. Meu meio-irmão. O filho bastardo do meu pai com aquela costureira de Alfama, que apareceu na nossa vida quando eu tinha 10 anos, trazendo consigo um sorriso falso e olhos que copiavam os meus. Nós crescemos juntos na casa apertada em Moraria, dividindo o quarto, as brigas pelo banheiro, as histórias de pescarias no Tejo que o pai contava antes de beber demais no tasco da esquina. Miguel, o irmão mais novo, sempre o favorito, o que estudou na universidade em Coimbra enquanto eu ficava na oficina aprendendo a consertar motores velhos. Ele voltara para Lisboa há um ano, com um emprego chique em uma agência de turismo no Bairro Alto, e de repente, Ana começou a rir das piadas dele, a tocar o braço dele de leve durante os jantares familiares. Eu não disse nada naquela noite. Em vez disso, bebi vinho tinto até o mundo girar, deitado na cama ao lado dela, sentindo o calor da barriga contra o meu flanco. Mas o sono não veio. Em vez disso, veio a raiva, uma fera acordada que rosnava no peito. No dia seguinte, eu a confrontei. Estávamos na cozinha, o cheiro de café forte preenchendo o ar, e eu disse: quero um teste de paternidade. Agora. Os olhos dela se arregalaram, e ela cruzou os braços sobre a barriga como se protegesse um tesouro. Não, João. Isso é uma humilhação. Confia em mim. Confiar. A palavra soou como uma piada cruel. Eu gritei, pela primeira vez em anos, as veias saltando no pescoço. Confiar em quê? No fato de que tu e o Miguel passam mais tempo juntos do que eu contigo. Ela não negou. Apenas virou as costas, murmurando algo sobre hormônios e estresse da gravidez. Os dias seguintes foram um inferno particular. Eu trabalhava até tarde na oficina, consertando carros de turistas alemães que alugavam para passear pelo Estoril, mas minha mente vagava para cenários sombrios. Miguel, com seu sorriso de tubarão, tocando o que era meu. Eu comecei a segui-la, discreto como uma sombra nas ruelas estreitas de Alfama. Uma tarde, a vi entrar no café brasileira no Chiado, e lá estava ele, esperando com um buquê de rosas vermelhas, as mesmas rosas que eu lhe dera no nosso aniversário de casamento.
Eles se abraçaram, e o mundo parou. Meu coração, aquele músculo traidor, rachou como o pavimento sob um terremoto. Voltei para casa e esmaguei o copo de vinho na parede, o líquido escorrendo como sangue. Mas a verdadeira rachadura veio na semana seguinte, durante um jantar familiar na casa do pai em Benfica. O velho, com sua barriga de cerveja e histórias repetidas de futebol do Benfica, insistiu em celebrar a gravidez. Miguel chegou atrasado, com uma garrafa de Porto e um brinde, ao futuro tio. Seus olhos encontraram os de Ana por um segundo a mais, e eu vi o segredo dançando ali, nu e cru. Depois do jantar, enquanto lavávamos a louça, eu o encostei na parede da cozinha, o cheiro de bacalhau ainda no ar. Diz-me a verdade, Miguel. É teu. Ele riu, uma risada baixa e nervosa, como o fado de Amália Rodrigues em Noites de Luto. Estás louco, irmão? Ela te ama. Irmão. A palavra me queimou como ácido. Saí dali tremendo, dirigindo pelas estradas sinuosas até Cascais, o mar negro à noite refletindo o caos na minha cabeça. De volta ao apartamento, Ana dormia. Eu me sentei na beira da cama, olhando para ela, a mulher que eu idolatrava como uma santa de Fátima. Como chegamos a isso? Lembrei-me do nosso primeiro encontro, no Festival de Santo António, com sardinha assada e manjerico nas mãos. Ela era a flor do bairro, e eu, o mecânico desajeitado, a conquistei com promessas de uma vida simples. Agora, tudo parecia uma mentira tecida com fios de seda podre. Decidi que não podia viver na dúvida. No dia seguinte, marquei uma consulta em uma clínica discreta em Saldanha para o teste. Quando contei a ela, o inferno desabou. Não farei isso, João. É como dizer que não confio no nosso amor. Gritamos até os vizinhos baterem na porta, e ela terminou com: se insistires, eu saio desta casa. Eu cedi, por enquanto. Mas a semente da vingança já germinava. Nas noites insones, eu planejava, não uma explosão, mas um fogo lento, que consumisse tudo o que eles amavam. Comecei a pesquisar, discretamente, sobre testes de DNA sem consentimento, era possível, através de amostras de cabelo ou copos usados. Mas o peso psicológico era o pior, acordava suando, imaginando o filho com os olhos de Miguel, crescendo para me odiar como eu odiava a mim mesmo por não ter visto antes. Lisboa, com suas 7 colinas e lendas de moriscos, parecia zombar de mim, uma cidade de traições antigas, onde o Tejo carregava segredos para o oceano. Eu era apenas mais um tolo na multidão. As semanas se arrastaram como uma procissão de Corpus Christi, lenta e carregada de incenso falso. Ana e eu vivíamos em uma trégua armada, trocando palavras mínimas sobre contas de luz e consulta às pré-natais no Hospital de Santa Maria. Ela brilhava com a gravidez, a pele dourada pelo sol de outono que agora tingia as folhas das árvores no Parque Eduardo VII de tons avermelhados, mas eu via apenas a ilusão. À noite, deitado ao lado dela, eu traçava planos na escuridão, como um general preparando uma batalha nas planícies de Aljubarrota. A vingança não seria bruta, não ainda. Seria psicológica, uma erosão lenta da alma, como o mar que desgasta as falésias da costa da Caparica. Comecei pelo Miguel. Liguei para ele uma manhã chuvosa, o tipo de chuva fina que Lisboa finge ser garoa mas que encharca até os ossos. Vamos pescar no Tejo, como nos velhos tempos, propus, a voz casual como se estivéssemos planejando um jogo de futebol no Estádio da Luz. Ele aceitou, é claro, o culpado sempre aceita o convite do traído, achando que a culpa é uma armadura invisível. Encontramo-nos na doca de Belém, o cheiro de pastéis de nata misturando-se ao sal do rio. Armados com varas e iscas, remamos para o meio do Tejo, o padrão dos descobrimentos se erguendo ao fundo como um dedo acusador apontado para o céu. Enquanto as linhas balançavam na correnteza, eu observava. Miguel, com seu cabelo escuro bagunçado pelo vento, contava histórias de suas conquistas em Coimbra, mulheres, festas, o diploma em turismo que o pai tanto se orgulhava. E tu, João? Ainda preso na graxa. Ele riu, e eu sorri de volta, mas por dentro, a fera rugia. Esperei o momento certo, quando ele se inclinou para ajustar a isca. Diz-me, irmão, falei, a voz baixa como o murmúrio das águas, tu dormiste com a Ana. O silêncio que seguiu foi ensurdecedor, quebrado apenas pelo chapinhar das ondas contra o barco. Seus olhos se arregalaram, e ele gaguejou, o quê? Estás maluco? Ela é tua mulher.
Mas o rubor em suas bochechas traía a mentira, como o vinho tinto manchando uma toalha branca. Não o confrontei ali. Em vez disso, mudei de assunto, falando de futebol, do Benfica contra o Porto no próximo derby. Mas plantei a semente, sabe, pai sempre disse que sangue ruim corre nas veias dos bastardos. Cuidado para não contaminar o nosso. Ele remou de volta em silêncio, o rosto pálido como o mármore de uma estátua em Mafra. Naquela noite, em casa, Ana notou minha ausência prolongada. Onde estiveste? Perguntou, enquanto comia uma fatia de queijo da Serra da Estrela. Pescando mentiras, respondi, e ela baixou os olhos. A trégua arrachou um pouco mais. Decidi coletar provas. Na oficina, entre turnos de óleo e parafusos, eu lia fóruns online sobre infidelidade, histórias de homens como eu, destruídos por segredos familiares. Um conselho ecoou: observa os padrões. Então, eu o fiz. Instalei um app no telefone dela, disfarçado de jogo de palavras cruzadas que ela adorava. Os primeiros dias foram infrutíferos, mensagens banais sobre compras no El Corte Inglés. Mas na terceira semana, veio o golpe, mensagens criptografadas para M, com corações e sinto falta do teu toque na minha barriga. Meu estômago revirou como um motor engasgado. Elas se encontravam num motel discreto de Oeiras, às terças-feiras, quando eu supostamente trabalhava no turno da noite. O ciúme não era só raiva, era uma dissecação da alma. Eu me via no espelho do banheiro, os olhos fundos como os de um touro na arena de campo pequeno, questionando cada memória. Foi Ana quem me traiu primeiro? Ou foi Miguel, o lobo na pele de cordeiro, que sempre invejou minha estabilidade? Lembrei-me de uma briga de infância, quando ele roubou meu primeiro beijo com uma vizinha de Alcântara, rindo enquanto eu chorava. Sangue ruim? Sim. O pai, em seus momentos sóbrios, sussurrava sobre a mãe de Miguel, uma mulher de Alfama que roubava corações como ladrão de rua. Agora, o ciclo se repetia. Confrontei Ana uma noite, depois de uma consulta onde o médico elogiou o desenvolvimento do bebê, um menino forte, como o pai. As palavras me cortaram. Estávamos no quarto, a luz fraca do abajur lançando sombras dançantes nas paredes forradas de fotos nossas, o casamento, a viagem a Sintra, o Natal em família. Eu sei do motel, disse eu, jogando o telefone na cama. Ela congelou, a mão na barriga, e então as lágrimas vieram, não de remorso, mas de fúria. Tu espiaste. Que tipo de homem és tu, João? Um cão raivoso que morde o próprio rabo. Ela admitiu, em fragmentos, foi um erro. Miguel me ouvia, me fazia sentir viva de novo. Tu estás sempre na oficina, ausente. Ausente. Eu construí aquela vida com suor e calos nas mãos. Gritei que queria o teste, agora mais do que nunca. Não, ela rebateu, a voz endurecendo como o granito das colinas lisboetas. Isso destruiria tudo. O filho é teu, no coração. No coração. Meu coração era uma ruína fumegante. Saí batendo a porta, dirigindo pelas ruas molhadas até o mirador de Santa Catarina, onde me sentei num banco, o Tejo brilhando sob a lua como uma lâmina. Ali, chorei pela primeira vez desde a morte da mãe, 10 anos atrás. Não por Ana, não por Miguel, por mim, o homem que confiou demais e agora via o mundo como uma armadilha de arame farpado. A vingança amadureceu naquela solidão. Eu contatei um detetive particular em Porto, um ex-policial com sotaque nortenho e cicatrizes de casos antigos. Quero provas irrefutáveis, paguei adiantado com o dinheiro da oficina. Enquanto esperava, o tormento psicológico se aprofundava, pesadelos onde o bebê nascia com o rosto de Miguel, rindo enquanto me esfaqueava. Acordava gritando, e Ana se virava, fingindo dormir. Lisboa, outrora minha amante, agora era uma prisão de memórias, cada esquina um lembrete de promessas quebradas. Mas eu endureci, como o aço que forjo na oficina. A primeira etapa da vingança seria isolar Miguel. Espalhei rumores sutis no círculo familiar, sussurrando para tias em visitas de café que o rapaz anda metido em problemas com mulheres casadas. O pai, bêbado, me confrontou: deixa o teu irmão em paz, João. Ele é sangue teu. Sangue. A ironia me fez rir, amargo como azeite virgem. Quando o detetive ligou, uma semana depois, sua voz era grave: tenho fotos. E um áudio. Meu mundo tremeu novamente.
As imagens mostravam eles dois em Oeiras, abraçados na cama, a barriga dela exposta como uma declaração de guerra. O áudio era pior, gemidos, promessas sussurradas de ele nunca saberá. Eu ouvi 10 vezes, cada uma cavando um buraco mais fundo na minha psique. Agora, com provas, o teste de DNA era inevitável, mas não sem custo. Planejei o próximo passo, confrontá-los juntos, em território neutro, e forçar a verdade como uma confissão num tribunal de Setúbal. O inverno se instalou em Lisboa como um manto cinzento, o vento do Atlântico uivando pelas ruas do bairro Alto como lamentos de almas perdidas. Eu carregava as fotos do detetive numa pasta velha de couro, sentindo seu peso como chumbo no peito. Cada dia na oficina era uma batalha, consertava carburadores de carros velhos, mas era a minha própria máquina interna que gotejava óleo negro de ódio. Ana notava a mudança, meus silêncios longos, os olhares vazios durante o jantar de ensopado de grão de bico. Estás distante, dizia ela, tocando minha mão, mas eu me afastava, como se sua pele queimasse. O bebê chutava agora, visível através da blusa dela, e eu me perguntava se aqueles movimentos eram de alegria ou de um intruso se afirmando. Decidi agir numa quinta-feira, dia de mercado na Ribeira. Marquei um encontro no Café Nicola, no Rossio, onde as mesas de ferro forjado testemunhavam conversas de poetas e traidores há séculos. Venham os dois, mandei mensagens separadas, anexando uma foto borrada para instigar o pânico. Temos de falar do futuro. Miguel respondeu primeiro, defensivo, que palhaçada é essa? Ana, chorosa, por favor, não faças cena. Mas eles vieram, meia hora depois, ele com o casaco de lã apertado como armadura, ela com um chão sobre a barriga, o rosto pálido como a lua de Sintra. Sentei-me entre eles na mesa do canto, o cheiro de bica forte misturando-se ao perfume dela. Sem preâmbulos, joguei as fotos na mesa. O tempo parou, uma lâmina de sol cortando as nuvens iluminou as imagens, revelando cada detalhe, o lençol amarrotado, o colar dela no chão, o braço dele ao redor da cintura inchada. Ana engasgou, cobrindo a boca, Miguel praguejou baixinho, filho da puta. Eu sorri, frio como o granito de uma lápide. Agora, o teste. Ou eu mostro isso ao pai, às tias, ao bairro inteiro. Imagina o escândalo no funeral da nossa família. O confronto foi uma sinfonia de dor. Ana chorou, lágrimas escorrendo como chuva no Tejo. Foi só uma vez, João. Ele me consolou quando tu estavas ausente. Uma vez. As mensagens diziam o contrário. Miguel, mais combativo, rebateu, tu nunca mereceste. Trabalhas como um escravo, deixando-a sozinha. Eu dei a ela o que precisava. O que precisava. Meu punho se fechou sob a mesa, mas eu me contive, a vingança era mais que socos, era desmantelar suas fundações. O bebê, insiste, a voz um sussurro cortante. Teste de DNA. Amanhã. Ela balançou a cabeça, histérica, não. Isso é como matá-lo antes de nascer. Confia no nosso amor. Amor. A palavra era veneno agora. Eles saíram dali quebrados, ela apoiada nele como uma muletas, e eu fiquei, bebendo conhaque até o amargor anestesiar a fúria. Mas o vazio veio depois, uma depressão que se instalava como neblina no vale do Tejo. De volta à oficina, eu via rostos nos motores enferrujados, o de Ana jovem, rindo no carnaval de Lisboa, o de Miguel criança, roubando minhas bolas de futebol. Porque o sangue nos une e destrói. Pesquisei naquela noite, febril, sobre psicologia da traição. Artigos em português de universidades de Coimbra falavam de feridas narcísicas, de como o adultério familiar amplifica o trauma infantil. Eu era um caso clássico, o irmão mais velho traído, revivendo a rejeição do pai pelo bastardo. Os dias se tornaram um labirinto mental. Eu evitava o espelho, pois via um estranho, barba por fazer, olhos injetados como os de um viciado em heroína nos becos de moraria. Sonhos me atormentavam, o bebê nascendo, eu cortando o cordão umbilical só para ver sangue negro jorrar, provando a ilegitimidade. Acordava encharcado, e Ana, do outro lado da cama, murmurava no sono o nome dele. Decidi forçar o teste à sordina. Coltei uma mecha de cabelo dela enquanto dormia, e um copo usado por Miguel numa visita surpresa à oficina. Enviou para um laboratório privado em Setúbal, pagando extra por descrição. Enquanto esperava os resultados, 2 semanas que se esticaram como eternidade, a paranoia cresceu. Eu imaginava eles tramando contra mim,
fugindo para o Algarve, ou pior, me envenenando com arsênico no vinho do jantar. O pai ligou numa tarde chuvosa, a voz rouca do uísque: "O que estás a fazer ao teu irmão, João?" Ele veio chorar no meu ombro, dizendo que tu o acusas de coisas sujas. Expliquei, em fragmentos, sem fotos, e ele riu, amargo: "Sangue é sangue, rapaz. A tua mãe traiu-me uma vez, e eu perdoei. Aprende com isso." Perdoar. O velho, com suas próprias cicatrizes, projetando fraqueza em mim. Desliguei furioso, dirigindo até o cemitério dos prazeres, onde a mãe jazia sob uma lápide simples. Porquê? Sussurrei às flores murchas. Porque o amor apodrece assim. Os resultados chegaram por e-mail, criptografado, numa manhã de nevoeiro. Abri no telefone, na pausa do almoço, o cheiro de sardinhas assadas no ar, 99,9% de compatibilidade. O pai era Miguel. O mundo desabou. Meu grito ecoou na oficina vazia, assustando os gatos vadios. Não era só traição, era aniquilação. O filho que eu imaginava correndo pelas praias de Cascais, com meu sobrenome, era um impostor. A raiva se transformou em algo primal, uma sede de retaliação que consumia o ar ao meu redor. Voltei para casa cedo, Ana me esperando com um prato de sopa de couve. "Onde estiveste?" perguntou, inocente. Eu encarei, vendo apenas a traidora. "Sabes onde?" respondi, e pela primeira vez, contei tudo, o teste, o resultado. Ela desmoronou, soluçando: "Eu ia te dizer depois do nascimento. Por favor, João, não o tires de mim." Tirá-lo. O pensamento me gelou. Não era sobre o bebê, era sobre eles. Naquela noite, sozinho no terraço do apartamento, olhando as luzes de Lisboa piscando como estrelas falsas, planejei o próximo ato, não violência física, mas financeira e social. Miguel trabalhava em turismo, eu sabotaria sua carreira com anónimos para o chefe. Ana amava a família, eu os viraria contra ela com verdades seletivas. Mas o custo psicológico era alto, eu me sentia um vazio ambulante, questionando se a vingança me reconstruiria ou me dissolveria como sal no mar. Lisboa, com seus fados, e quando nos bares de Alfama, cantava minha dor: "Sofrimento é o preço da verdade." A primavera irrompeu em Lisboa como uma explosão de jasmim nas varandas do Chiado, mas para mim, era apenas mais uma camada de ilusão sobre a podridão interna. O conhecimento do teste de DNA era uma granada no peito, explodindo em fragmentos a cada respiração. Ana implorava por perdão diário, cozinhando pratos favoritos, arroz de marisco fumegante, ovos com chouriço, como ofrendas a um Deus vingativo. "Pensa no bebê", dizia ela, a mão na barriga de 6 meses, agora redonda como uma melancia madura. O bebê. Meu sobrinho disfarçado. Eu assentia, mas por dentro, tecia a teia da retaliação com fios de aço. Comecei por Miguel. Pesquisei sua vida online, como um caçador rastreando pegadas na Serra de Monsanto. Seu perfil no LinkedIn brilhava com promoções na agência de turismo, postagens de viagens para o Douro e elogios de clientes. Encontrei o e-mail do chefe dele, um homem pomposo chamado Rui, através de um ex simples que aprendia em fóruns sombrios. Enviei anónimos: "O seu empregado Miguel está envolvido com uma mulher casada, grávida. Veja as provas anexas." As fotos do motel foram suficientes, adicionei legendas em português cru: "Ele destrói famílias enquanto promove o charme português." 2 dias depois, Miguel me ligou, histérico: "Tu fizeste isso." "Perdi o emprego, João." O Rui me demitiu na hora. Sua voz tremia, e eu senti um prazer sádico, como o primeiro gole de vinho depois de uma seca. "Consequências, irmão", respondi friamente. "Para o sangue ruim." Ele ameaçou a polícia, mas eu ri: "Vai em frente. As fotos vão para o pai também." Desliguei, o coração acelerado, mas não de medo, de empoderamento. A psicologia da vingança é uma droga, libera dopamina, dizem os estudos que li em noites insones, mas deixa um vazio maior depois. Eu me via no espelho, os traços endurecidos, como os de um bandido em filmes de Costa Gavras. Ana descobriu dias depois, através de fofocas familiares. "Tu estás a destruí-lo", gritou ela no jantar, o garfo caindo no prato de bacalhau. "E nós? O que sobra de nós?" "Nada", pensei. Mas disse: "Tu escolheste isso quando abriste as pernas para ele." A família se dividiu como o Tejo em marés altas.
O pai, furioso, me visitou na oficina, batendo a bengala no chão de cimento. Tu és pior que o diabo, João. Miguel é sangue teu, e tu afogas como um gato no rio. Contei-lhe a verdade, mostrando o relatório do DNA impresso em papel barato. Seus olhos, velhos e aquosos, se encheram de lágrimas, não por mim, mas pelo escândalo. A tua mãe. Ela faria melhor. Saiu cambaleando, e eu soube que o gancho estava plantado. Ele confrontaria Miguel, virando o filho bastardo contra si mesmo. As tias, aquelas fofoqueiras de Alfama, ligavam para Ana, é verdade. Com o irmão do marido. Ela se isolava, saindo só para consultas, o rosto inchado de choro. Meu tormento interno era um vórtice. De dia, funcionava na oficina como um automato, trocando pneus de Fiat velhos enquanto fantasiava cenários de humilhação. Miguel mendigando nas ruas de Lisboa, Ana sozinha no parto. De noite, o pânico atacava, e se eu fosse o vilão? Terapias online em português falavam de ciclo de abuso, mas eu o via como justiça poética. Decidi aprofundar, contratei o detetive novamente para vigiar Miguel. Relatórios chegavam, ele bebia demais nos bares de Cais do Sodré, brigando com ex-colegas, dormindo em motéis baratos. Uma noite, ele apareceu na minha porta, bêbado, o cheiro de gin barato impregnado. Porquê, João? Eu te invejava, sim, mas amava-a de verdade. Caí em cima dele, socos voando no hall escuro, sangue espirrando nas escadas como vinho derramado. Ana gritou da cama, parem. Pelo bebê. A briga nos deixou machucados, eu com o olho roxo, ele com o nariz quebrado. A polícia veio, mas como irmãos, acobertamos, briga familiar, dissemos. No hospital de São José, enquanto costuravam Miguel, eu sussurrei, isso é só o começo. Perderás tudo. Ele chorou então, um choro de criança, e por um segundo, vi o menino que dividia comigo o quarto em moraria. Compaixão. Não. Era combustível para o fogo. De volta em casa, Ana me confrontou, tu estás a enlouquecer. Deixa-nos ir. Ir. Para onde? Com o escândalo se espalhando como incêndio na serra. Fiquem, ordenei. Vejam o que plantaram. A gravidez avançava, e com ela, minha obsessão pelo bebê. Comprei um berço de madeira de pinho do norte, mas à noite, imaginava queimá-lo. O pai parou de falar comigo, mandando mensagens curtas, vergonha na família. Isolamento total. Mas o isolamento me afiava, como uma lâmina na bigorna. Planejei o golpe final, um encontro forçado com a família inteira, no aniversário do pai em Benfica, onde revelaria tudo publicamente. Cartas anônimas para tias, com trechos das mensagens de Ana. Enquanto isso, sabotava sutilmente a vida dela, esquecia remédios pré-natais, espalhava boatos no supermercado da esquina. Ela emagrecia, os olhos fundos, e eu me odiava por isso, mas o ódio por eles era maior. Numa tarde de sol fraco, caminhando pelo Jardim da Estrela, vi casais felizes com crianças, e o abismo se abriu. Eu poderia ter sido assim. Em vez disso, era o arquiteto da ruína. Um terapeuta virtual, numa sessão paga por app, disse, a vingança é a ilusão de controle. Controle. Era tudo que me restava. Miguel, agora desempregado, mendigava ajuda ao pai, que o rejeitava, tu trouxeste isso. Ecoava minhas palavras. Ana, desesperada, propôs terapia de casal em Belém. Fui, mas usei as sessões para plantar mais dúvida, como sei que não mentem agora. O terapeuta, um homem calmo de bigode grisalho, balançava a cabeça, confiança se reconstrói. Mentira. Estava destruindo. O clímax se aproximava, o aniversário do pai. Eu preparava o discurso, as provas, como um ator ensaiando fado trágico. Mas o peso psicológico me dobrava, insonia, perda de apetite, visões de Ana sangrando no parto por meu estresse induzido. Era o limite, homem ou monstro. Lisboa, com suas procissões de Páscoa, lembrava a redenção, mas eu escolhia o caminho das sombras. O verão voltava a Lisboa com fúria, o calor sufocante das ruas de Alfama fazendo o ar tremer como uma miragem. O aniversário do pai era no sábado, uma reunião familiar no quintal da casa em Benfica, churrasco de porco preto, salada de tomate com orégãos, vinho do Alentejo fluindo como o sangue que nos unia e dividia. Eu cheguei cedo,
carregando uma caixa de pastéis de Belém como oferenda falsa, o coração batendo em ritmo de samba de protesto. Ana recusara vir. Não posso enfrentar isso, dissera ela, trancada no quarto, a barriga de 8 meses uma prisão que ela mesma construíra. Miguel, ironicamente, estava lá, ajudando o pai a acender a grelha, os olhos baixos como um cão espancado. A família se reuniu, tias com rosários no pescoço, primos tagarelando sobre o Euro de futebol, o tio Zé contando piadas salgadas sobre pescarias no Sado. O pai, no centro, com sua camisa xadrez desbotada, ergueu um copo, à família. Apesar de tudo. Apesar de tudo. O momento. Levantei-me, a voz firme como o sino da sé de Lisboa, antes do brinde, uma verdade. O quintal silenciou. Tirei do bolso o envelope com fotos, relatório de DNA, mensagens impressas. Meu irmão e minha esposa traíram-me. Este filho que ela carrega é dele. Gritos irromperam, tias benzendo-se, primos boquiabertos, o tio Zé murmurando, meu Deus. Miguel se levantou, pálido, é mentira. Mas o pai, tremendo, pegou o papel, 99,9%. Meu neto. Não, meu bisneto bastardo. O caos foi bíblico. Miguel correu para o muro, vomitando no jardim, as tias cercaram Ana por telefone, que atendeu chorando. Eu avisei, João. Tu destruíste tudo. O pai me encarou, os olhos flamejantes. Sai da minha casa, monstro. Tu não és sangue meu. Monstro. A palavra ecoou enquanto eu saía, o cheiro de carne queimada no ar como ironia cruel. Dirigi sem rumo, pelas autoestradas até Oeiras, parando num penhasco sobre o mar. O Atlântico rugia abaixo, ondas batendo como punhos, e eu gritei para o vazio, porquê? Porque mereci isso. Lágrimas vieram, quentes e salgadas, misturando-se ao suor. Não era vitória, era hollow, um eco na caverna da alma. De volta ao apartamento, Ana já arrumava malas. Vou para a casa da minha mãe em Setúbal, disse ela, a voz quebrada mas resoluta. Tu nos mataste, João. Mataste. O bebê chutava furiosamente, como se sentisse a fúria materna. Eu a segurei pelo braço, e o divórcio. O dinheiro da oficina que eu construí. Ela riu, amargo. Guarda-o, paga pela tua solidão. Saiu, a porta batendo como um tiro final. Sozinho, o lugar ecoava memórias, risadas nas noites de fado, sexo apaixonado no sofá. Agora, silêncio, pontuado pelo tic-tac do relógio como um coração moribundo. A depressão me engoliu nos dias seguintes. Fechei a oficina por férias, deitado na cama, o quarto escuro apesar do sol filtrando pelas persianas. Comia restos frios de queijo e pão, bebendo vinho barato até o esquecimento. Pesadelos vinham, o bebê nascendo com presas, Miguel e Ana dançando sobre o meu túmulo. Acordava suando, questionando a sanidade, era vingança ou suicídio lento. Liguei para o terapeuta, eu me sinto vazio. Como se tivesse cavado minha própria sepultura. Ele respondeu, calmo, a raiva é fogo que queima quem acende. Verdade. Miguel me mandou mensagem, perdi tudo por tua causa. Pai me deserdou. Obrigado, irmão. Ironia, agora éramos ambos bastardos. Mas o fogo ainda ardia. Descobri que Ana entrar em trabalho de parto prematuro, estresse, disseram os médicos. No hospital de Santa Maria, esperei no corredor, anônimo entre famílias felizes. Quando o bebê nasceu, um menino, 2,8 kg, olhos escuros como os de Miguel, ela me deixou ver por um vislumbre através do vidro. Ele chorava, pequeno e frágil, e algo rachou em mim, ódio misturado a pena. Chama-se Tomás, sussurrou uma enfermeira. Tomás, como o avô. Eu toquei o vidro, lágrimas caindo, desculpa, pequeno. Não é tua culpa. Saí dali mudado, o ódio se transformando em luto por uma vida que nunca tive. A retaliação final veio sutil, doei parte da oficina para uma associação de apoio a vítimas de infidelidade, anônimo, mas com uma nota, para quem sofre em silêncio. Miguel, quebrado, mudou-se para o Porto, trabalhando em vinhedos como operário, de gerente a catador de uvas. Ana voltou para Setúbal, sozinha com o filho, cortando laços com a família. O pai morreu meses depois, de um ataque cardíaco, o escândalo acelerou, disseram.
No funeral em Benfica, evitei olhares, mas Miguel se aproximou. Acabou, João? Somos fantasmas agora. Sim. Fantasmas de uma família morta. O verão terminava, e eu caminhava pelo Tejo ao pôr do sol, o rio levando folhas secas para o mar. A vingança me libertara, mas a que custo? A psique, outrora inteira, era um mosaico rachado, confiança pulverizada, amor uma cicatriz. Mas havia uma faísca, renascimento. Abri a oficina novamente, consertando não só carros, mas talvez a mim. Lisboa, eterna e impiedosa, sussurrava fado de superação nas brisas noturnas. Outono pintava Lisboa de ouro e âmbar, as folhas caindo nas praças como confetes de um carnaval esquecido. Um ano se passara desde o nascimento de Tomás, e eu vivia numa rotina esquelética, acordar ao canto dos pombos no chiado, café forte na varanda, horas na oficina consertando o inevitavelmente quebrado. A casa estava vazia, Ana levara os lençóis, as fotos, até o bolo de chá da avó. O silêncio era um companheiro, não mais inimigo, ele me permitia cavar nas ruínas da mente, reconstruindo tijolo por tijolo. Encontros casuais traziam ecos. Numa feira de vinhos em Alcântara, vi Miguel de longe, magro, barba crescida, vendendo garrafas de um stand improvisado. Nossos olhos se cruzaram, ele acenou, hesitante. Aproximei-me, o cheiro de rolhas de cortiça no ar. Como vai? Perguntei, neutro como o tempo. Sobrevivendo, respondeu, os olhos no chão. Tomás ele é incrível. Corre como um demónio. Rimos, um riso frágil como vidro rachado. Não era perdão, mas uma trégua, o reconhecimento de que a dor nos esculpira igualmente. Sinto muito pelo pai, disse eu. Ele assentiu, ele te perdoou, no fim. Dizia que eras o mais forte. Forte. Eu me sentia como uma oliveira torcida pelo vento. Ana eu via raramente, em audiências de divórcio no Tribunal de Lisboa. Ela emagrecera, os cabelos presos num coque prático, Tomás no colo com olhos curiosos que misturavam os nossos traços, nariz meu, sorriso dele, quer custódia compartilhada, ela pediu, a voz firme mas cansada. Concordei, surpreendendo o advogado. Pelo miúdo, expliquei. Nos intervalos, conversávamos sobre trivialidades, o preço do peixe no mercado, o trânsito na ponte 25 de Abril. Uma vez, ela tocou minha mão, tu mudaste, João. Menos raiva. Mudei. Sim. A vingança, após o fogo, deixara cinzas férteis. Terapia semanal com o homem de bigode me ensinara, trauma é professor cruel, mas ensina empatia. A família se recompôs em fragmentos. Tias convidavam para cafés em Belém, fofocas suavizadas pelo tempo, esquece, rapaz. Vida nova. O testamento do pai dividiu a casa em Benfica entre nós, Miguel ficou com o quintal, eu com o sótão de memórias. Vendemos, dividindo o dinheiro, ele usou para um pequeno negócio de tours no Douro, eu para expandir a oficina, contratando um aprendiz jovem de moraria. Trabalho curava, mãos sujas de graxa, clientes gratos, o ronco de motores como um fado otimista. Mas as noites ainda doíam. Deitado na cama nova, eu revivia o confronto no Rocio, o choro de Ana no hospital. Perguntas sem resposta, porque ela escolheu ele. Inveja da minha estabilidade, ou vazio na nossa rotina. Miguel confessara numa carta, invejava tua normalidade. Queria ser tu. Normalidade, ilusão portuguesa, como o império que se desfez em saudades. O bebê, Tomás, tornara-se ponte, visitas mensais em Setúbal, brincando na praia de Troia, ele rindo enquanto construíamos castelos de areia. Tio João, chamava, e o título doía doce. Pai? Não, mas guardião. Um dia, caminhando pelo castelo de São Jorge, o vento carregando ecos de moriscos, decidi escrever, não um diário, mas uma carta para o futuro Tomás. A família é cicatriz, rapaz. Sangue trai, mas escolhas curam. Queimei-a depois, cinzas no Tejo, liberação simbólica. Encontrei amor novo, tímido, uma cliente da oficina, viúva de Cascais chamada Maria, com riso como sinos de igreja e mãos que cheiravam a alecrim. Não era paixão avassaladora, mas calma, como vinho envelhecido no Porto. Devagar, dissemos, sabendo o valor da confiança frágil. Lisboa me abraçava de volta,
suas colinas testando as pernas como testes à alma. Noites de fada em Alfama, eu ouvia sem chorar, sofrimento é arte, não prisão. Miguel visitou uma vez, com Tomás no colo, bebemos cerveja no tasco da esquina, contando histórias sem feridas. Somos sobreviventes, brindamos. Ana, numa carta de Natal, escreveu, grata pela custódia. Talvez, um dia, amigos. Amigos. Suficiente. No limite, o homem se refaz. Minha psique, outrora em frangalhos, cera sem tapeçaria, fios de dor, ouro de lições. Vingança fora o catalisador, mas perdão, o bálsamo. Sob o sol eterno de Portugal, eu caminhava, não mais sombra, mas homem inteiro, pronto para o que o Tejo trouxesse.